planes, multiverses. Each world has its own master. Adventurers raise their torches aloft and race to their finale. Yet there is always an invisible force around. The eternal pivot, the true master. So volatile, so unfathomable, and yet... Honest to goodness, gold! Oh, by the ancestors' hammers, would you look at that? I'm rich! Mind yourself! Come on, folks! We're about to be what looking. An idiot. Huh? Oh? Make a guess. Where will your fate land? Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos e indicações, informações a respeito de um grande herói que todos nós vamos poder tê-lo por meio do pré-registro. Se ainda vocês não fizeram o pré-registro para poder jogar esse jogo, já aconselho, vão lá, percam ali um pouquinho de tempo, alguns segundos só para vocês colocarem o e-mail de vocês, gente, e vocês já ficarem credenciados para poder ter esse cara, que no caso é um herói lendário, lembrando, é um herói lendário, tá? E o jogo vai ser lançado aí, já na oportunidade de vocês terem um lendário, então não percam essa chance. E eu vou explicar para vocês o porquê vocês não devem perder a chance, porque eu montei ele, eu montei o Wirich, tá gente? Então esse é o cara, então olha aí, ó, tá? Passam aí o pré-registro e o Wirich é o cara que todos nós vamos poder tê-lo. E esse cara, mano, dá pra ajudar muita gente no início, tá? Dá pra ele solar. Dá pra ele solar. Eu pude montar ele, lógico, coloquei ele no nível 100 e tudo ali. Mas ele tem habilidades o suficiente ali. Que no caso, faz com que a conta de vocês passe por várias batalhas ali de uma forma bem tranquila, tá? Então ele é bacana, é um cara bacana de se ter, né? E eu vou até agora entrar aqui, vou mostrar para vocês referente às habilidades dele, a forma que eu construí, né, para ele poder ali ter uma performance bacana, né, e tirar o máximo de proveito a respeito deste grande herói lendário, tá bom? Então vamos lá, gente, vamos lá, né? Não se esqueçam aí de vocês fazerem o pré-registro. E aproveitando, né, deixa aí a curtida no meu canal, deixa aí a mensagem de vocês, procure se inscrever no meu canal, conto muito com a ajuda de vocês, então toda a pré-visualização aí, toda a visualização que vocês trouxerem aqui pro meu canal, gente, vai me ajudar demais da conta, principalmente vocês deixando aí a curtida nos meus vídeos, tá? Conto muito mesmo com a ajuda de vocês referente a isso, tá bom? Então vamos lá, gente, vamos lá, o Betão aqui tá querendo muito ajudar vocês, né, até porque eu tô no servidor teste, né, antes de vocês começarem a jogar esse jogo, já para ter uma ideia a respeito desse grande herói que todos nós vamos receber, tá? Então vamos lá, vamos entrar aqui, né, vamos entrar aqui no jogo e vou lá agora utilizar esse campeão, né? Então vamos lá, aqui estamos e
na interface, aqui é a interface, né, como vocês podem ver. E temos ele aqui, ó. Tá? Esse é o cara, mano. Esse é o cara aqui, ó. Certo? Então vamos lá, vamos aqui analisar esse grande Erich, né, que é o Big Horn. É, o grande chifrudo, mano. Olha só que louco, mano. Eu achei ele muito top. Tá? Então repare aqui, gente, em pontos de vida, olha só o que eu fiz com ele, tá? Para vocês terem uma ideia a respeito do que eu fiz com ele, né? A forma que eu montei, né? Dentro aqui, críticos ali, olha só, dano crítico, eu coloquei ele com dano crítico legal, né? Taxa de crítico ele não tá tão acentuada assim, tem ali um pouco de taxa de crítico, né? Coloquei ali uma certa quantidade de pontos de precisão. Certo? Até porque ele tem ali alguns malefícios. Mas vamos lá. A primeira habilidade dele, né? No caso aqui, a aura, né? A aura dele aumenta o ataque de todos os aliados em 30% para todas as batalhas. Acaba sendo uma aura totalmente útil para todo o cenário. Na habilidade 1, ele aumenta a habilidade wide desse herói, né? E a taxa de sucesso é de 10% toda vez que ele... lançar com sucesso essa habilidade dele, Wide, né? Eu vou falar tipo habilidade selvagem, né? Que pode até chegar 8 vezes aí nessa passiva, tá? É referente à passiva dele aqui, tá, gente? É, sempre que esse herói lançar tal habilidade Wide dele, ele vai trazer um dano duplamente. Então ele vai estar jogando ali dano dobro em dobro, né? No alvo. Certo? E lembrando que ele tem ataque diário. Logo aqui na habilidade 2 dele, né? Ele tem aqui um ataque diário bacana, né? Então ele acaba aqui summonando, né? Trazendo 5 meteoritos que caem sobre o alvo, mano. E na área designada para cair esses meteoritos, acaba jogando ali um dano de fogo aleatoriamente em inimigos que tiverem dentro desse alcance. Tá? E ali temos ali 4 livros lendários para poder ser utilizado por parte dessa habilidade aqui. Na primeira habilidade dele, fora a passiva, né, ele summona aí um pilar, né, um pilar latejante ali sobre o inimigo, né, dando de fogo, ganhando aí até um ataque. Esse ataque aqui em dobro, gente, que vai para cima, né, aumenta o ataque dele em 50%. E a performance do Wide, como vocês podem analisar aqui, ó, né, uma vez que a habilidade é acionada, né, tem um sucesso aí de até 30%, né, passando a ter dano de 120% e também com efeito de cura. Na falha dessa habilidade, ele traz aí dano de 95% e mais efeito de cura. Então ele tem efeito de cura nas habilidades aqui, tá? Então isso traz um efeito de cura que pode ajudar ele em termos de sobrevivência também. E daí, como que eu montei esse cara, mano? Olha só, os equipamentos que eu montei, ó, lembrando que temos uma relíquia que é possível a gente colocar nele, tá? Então a relíquia que eu coloquei nele foi essa daqui, que no qual vai reduzir o tempo da habilidade especial dele em até 5 segundos. Isso pode te ajudar muito em termos de dano, tá? Então tem um efeito de defesa e resistência ali, né? Mas temos outras aqui relíquias, tá? Vocês podem aqui colocar entre vida, precisão, tem várias outras aqui, ó. É só analisar, tá? Aquela que tiver mais adequada, né, para poder ser colocado, para ser colocado nesse herói. Tá, então tem várias relíquias fora o conjunto de artefatos. O conjunto de artefatos, gente, que eu foquei é o conjunto aqui que é acreditado pela luz, né? Believer of Light, né? Então você ter fé na luz. Esse artefato praticamente ele é de regeneração, né? Então o que acontece aqui nesse artefato? Traz ali com um efeito de 2 peças, aumenta a resistência em 40 pontos e mais pontos de vida em 15%. Em 3 peças aqui, ele ajuda ele a utilizar a habilidade especial, restaurando em 10% a vida dele, tá? Então olha só, tá? ele vai estar utilizando a habilidade especial dele nesse item, tá? E ainda tendo uma certa recuperação de vida. É pouco,
mas pode ajudar muito aí em termos desse herói, certo? Então eu montei somente com esse tipo de artefato, né, para ele poder trazer um benefício. Aqui na primeira runa dele eu coloquei uma runa positiva de dano crítico, certo? E logo aqui na outra runa eu coloquei uma runa de efeito negativo, né, focado aí em precisão. Para vocês, gente, para vocês aqui melhorarem em termos de artefato por parte desses equipamentos, vai até o nível 20, tá? Nível 20. Diferentemente ali do Raid Shadow Legends, tá? Tais equipamentos vai até o nível 20 aqui, certo? Então é só para vocês terem uma ideia, né? Eu não pude mexer aqui na Harp Nail, né? Mas vai até o nível 20, mano. Aí eu tenho que buscar mais recursos para ter isso aqui, ó. Né? Então eu posso obter lá na loja ou por meio do summoning aqui, né? Por meio de convocação, né? Para mim, para trazer ali a quantidade ali que possa ser útil para mim, né? Mas eu posso mexer dessa forma ali, tá? Então esse grande garotão aqui. Então dessa forma que eu montei ele, mano. Tá? Eu montei ele praticamente dessa forma, com os livros todos. E vocês clicando aqui, ó, vocês têm uma ideia também da forma que vocês podem montá-lo. Vocês podem montar ele com um conjunto guardião, com um conjunto ali de ataque, que é o Rage, ou com o Inquisidor, que é no caso ali aumentando a precisão dele devido à habilidade dele por ter ali malefício, né? Então eu quis montar ele mais no sentido ali de sobrevivência mesmo, para ele tanquear, digamos assim, e ter dano. Tá? E aqui temos aqui umas certas composições que ele pode estar junto aí, e pode ser muito interessante para ele, né, com relação a times que vocês possam planejar para colocá-lo ele em ação, tá? Então eu coloquei dessa forma, mano, dessa forma, montei ele dessa forma, lembrando aqui, olha só os pontos que eu coloquei, né, dentre as habilidades aqui, né, dentre a parte de atribuições desse grande herói, né? Então foca ali principal meu foi, claro, ter os críticos, né? Foi ele ter ali um ponto de vida acentuado, né? Um ponto de vida bacana, né? Ele ter uma certa quantidade de pontos, principalmente ali em termos de precisão, né? E um pouco ali de defesa também, certo? E claro, o tempo de ataque também envolvido, porque o tempo de ataque faz com que ele consiga agir mais rápido, né? Então eu tentei focar ali alguns pontos em tempos de ataque para ele ter uma certa diminuição em tempos de utilizar as habilidades dele. Mas eu montei dessa forma, então Big Horn bem montado, gente, para ele ter para ele poder, né, trazer uma performance bacana na conta, né? E vocês não terem tanta dificuldade assim. E eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou ir aqui em algumas batalhas, eu abati esse cara aqui, ó. Olha lá, eu bati só com ele, mano. Só com ele, é o que eu obtive, ó. Obtive aqui um tomo, tá? Então eu obtive aqui um tomo lendário, tipo, obtive aqui essas peças todas aí, né? Abatendo o dragão verde. É lógico, né? Tem aqui os níveis pra poder abater o dragão, né? Eu abati ele aqui, ó, tá? Foi no nível 2. Né? Então foi tranquilo, tá? Eu não tive problema de abater o dragão aí, né? Mas eu vou mostrar aqui, ó, uma performance aqui nesse cara. Então eu vou entrar lá agora, só para vocês terem uma noção, uma ideia em termos das habilidades dele. Olha aqui, ó, tá? Então eu vou entrar aqui e só vou colocar ele. Vamos aqui no grau de dificuldade 2, nível 55. Então vamos lá, né? O meu herói já tá por ali. Ah, então ele já tá por ali para ele utilizar dentro das habilidades dele. Eu não tô usando culinária, tá? Eu tô sem culinária para poder utilizar aqui. Então vamos lá, vamos aqui para batalha. Olha aí. Aí, né? Então aqui foi uma batalha, ó, passando só com ele, certo? Então a primeira batalha aqui.
Vamos aqui. Próximo estágio. Colocar ele aqui, ó. Então, batalha, auto-batalha. E bora lá. Tá, olha aí. Vamos lá. Olha lá, tá bem ali, ó. Olha lá, gente. Olha lá a performance dele. Reparem a vida dele, reparem, ó. E ele vai tacar já a rajada também de meteorito. Geralmente ele proporciona. Tá, então vamos ver como é que ele vai sair. Ainda ele não. Vamos lá, vamos ver se ele consegue trazer aqui. Eu não coloquei ele para utilizar as habilidades. Acabei de cometendo aqui, ele tá no manual, eu não tô usando habilidades. Aqui foi um erro, gente. Pera aí. Deixou aqui redeploy. Esqueci de colocar ele no automático. Ele não usou as habilidades. Tá? Agora no automático. Beleza, agora tranquilo, ó. Olha só. Agora ele vai utilizar, lá, utilizando as habilidades. Aí ele vai tranquilo, tá? Que não tava, eu não tava, tava utilizando só habilidade 1. Aqui esse chefe já tá um pouquinho mais difícil, mas creio eu devo passar. Olha lá. Tá aí, né? Consegui passar, ó. Tá, ela ficou bem no limite ali. Aí farmando, aí é lógico, né? Farmando aqui, gente. Ó, consegue aqui alguns itens. Tá, repara aqui. No caso aqui são itens raros, ó. Acaba obtendo aqui materiais, né? No caso aqui, esse é um material mágico, né? Mas pode ajudar. Ah, olha aí, né? Então aqui é um exemplo, né? Esse aqui é um item de efeito de ataque. Tá, mas passando por ele aí, ó. Certo? Né? Então aqui um exemplo, né? Estatísticas aqui, né? Só para vocês terem uma noção em termos de estatística, dano tomado, né? Olha aqui, dano realizado. E aqui a recuperação de vida. Certo? Tá? Eu achei bacana, tá? Eu achei bacana, né? Ele é um cara legal, assim, na minha opinião. Ele é um cara interessante, que dá pra gente pegar aí, ter aí uma certa performance legal no jogo, né? Utilizando tal herói para determinadas situações, né? Então vai compensar demais, tá, gente? Vai compensar demais ter ele, tá? Pra ele poder aí ajudar vocês aí em várias situações no jogo, vocês sucederem muito bem. Ó, aqui temos aqui um cenário. Aqui o chefe é de nível 95, é lógico que não vou utilizar, eu vou colocar ele no nível 75, porque o nível 95 já é um pouco mais acirrado, tá? Então eu vou aqui nessa batalha, só mais essa daqui, ó, tá no automático, e vamos lá, vamos aqui ver analisar em termos de performance. Olha aí. Ó, é bacana demais, gente. É bacana demais a forma que ele age, né? Dentre as habilidades, principalmente a rajada dele em cima de meteorito, em cima do alvo, certo? A vida dele ali se mantendo num nível legal, né? Não é fácil de tirar a vida dele, né? De acordo com o nível que ele esteja. Olha aí.
E aí finalizando, ó. E aqui finalizando, certo? Olha aí. E aqui já me traz o conjunto. Se eu não me engano, esse aqui é o guardião, né? É, ó, conjunto guardião, tá? Então aqui pra vocês terem uma ideia, ó, né? Nesse cenário aqui, né? Então nesse cenário me traz aí o conjunto guardião, né? Então é interessante, mano, é interessante, né, a forma que esse herói possa retribuir, né, para todos nós aí, né, e todos nós vai ter a oportunidade de tê-lo logo no início do jogo, né, logo no início aí, né, todos nós ali vai ter a chance de tê-lo, certo? Mas enfim, gente, tá? Esse é um vídeo bem rápido, eu quis mostrar aqui o vídeo para vocês, para mostrar aí o grande Big Horn, né, que é esse garotão aqui, né, a forma que eu montei ele. Então, somente eu tenho utilizado somente ele aí em vários cenários, né? Ele sozinho ali na batalha em si. É lógico, tem que colocar ali no automático. Vocês viram ali que eu perdi a batalha, que ele tava utilizando só a habilidade 1, né? Mas colocando ali no automático, ele vai tranquilo, mano. Tá? Vai tranquilo, né? Principalmente quando vai nos grandes chefes ali, né? Então, eu vou fazer o quê? Né? É, vou trazer outros vídeos aí pra vocês com determinados tipos de chefes, utilizando esse garotão aí, certo? E para vocês verem também a questão do cenário, dos chefes, mecânica, aquela coisa toda, né? Mas a gente fazendo teste assim com um herói ali, outro acolá, né, pode retribuir demais. E um dos próximos heróis que eu tô querendo trabalhar, para dar uma olhada nesse teste que eu tô fazendo, é essa daqui, ó. Tem essa daqui, que é a Luminary Cleric, e essa daqui, gente. Tá? São duas heroínas fantásticas, principalmente a Sun Rose aqui, né? Ela é uma tanque, é tipo uma paladina, mano, com um dano legal, tá? Então compensa demais montar essa heroína aí. Quem teve comigo aí, é, vendo os vídeos, né, que eu trouxe aí, eu pude utilizar ela em algumas situações, principalmente na live, né, fazendo teste com ela nível 1, né, e ela é bacana. Achei ela muito bacana, né? Mas eu vou trazer vídeos para cada situação, principalmente aí no caso desses heróis, né? A gente vai analisando aos poucos, tá bom? Então tá aqui meu vídeo, gente. Não se esqueçam de se inscrever para obter o grande Eric. Achei um herói muito bom, muito interessante de se tê-lo, tá? Um campeão que possa ser, pode ajudar vocês. Dá para solar muito bem aqui nesse cenário, né? Cenário muito grande do jogo. Então dá para ele aqui ajudar muito vocês aqui, certo? Então só ele, tá? Só ele, dá pra ele solar bem, né? Eu vou aqui, ó, antes de eu finalizar, só pra dar um plus aqui pra vocês. Deixa eu ver onde tem uma batalha de arena. Vamos lá pra arena. Vamos lá pra arena, se dependendo do caso eu já entro aqui na arena. Só pra gente brincar aqui, ó. Vamos entrar aqui, vamos nessa batalha aqui. É lógico, eu tô no nível muito avançado, mas... Eu vou nesse desafio aqui. Só vou colocar ele, mano. Colocar ele só, certo? Vamos lá. Tá? Olha aí. Essa aqui é a batalha na arena, tá? É lógico, aqui tá fácil. Ele tem um dano de área, né? Então, bem tranquilo. É bem tranquilo, aí a gente acaba ganhando o selo aqui de gladiador, o selo do gladiador. Deixa eu entrar aqui novamente. Deixa eu ver aqui, records. Ainda tô sem nível aqui. Beleza. Pensei que poderia pegar aqui qualquer um. Vou ver aqui, rematch. Pegar aqui o mais forte. Vamos lá. Aqui na batalha. Selecionou. Vamos a batalha de arena, mano. Batalha de arena.
Eu acho que pra mim não vai ter problema nenhum. Eu coloquei, tá no nível avançado praticamente, aí mata todo mundo. Beleza. Aqui ó, foi a performance legal ali. A gente consegue ver aqui os recordes. Aí tem aqui um lineup, né? Aqui vocês podem manter, deixar aqui salvo. Então é interessante, gente, tá? Interessante, né? Interessante aqui a forma que ele tá montado. É lógico que está no nível mais alto, né? Mas eu teve ali situações específicas de determinados chefes, né? Mas é um herói, na minha opinião, que tem tudo a somar, tudo aí para poder ajudar vocês. Mas me deixe saber aí nos vídeos, os comentários de vocês, né? O que que vocês acharam, né? Não se esqueça, para vocês terem esse herói aí, eu garanto para vocês que ele vai ajudar muito todos aí. No início, né, das batalhas com esse jogo aqui, no progresso do jogo em si, certo? Mas deixa aí o like nos meus vídeos, deixa os comentários, siga no meu canal, vejo vocês no próximo vídeo assim que possível, até a próxima, fui! My people, our tree has withered. It has been drained by the dragon. Yet we shall never stop. Oira de Tavarin.